Estou aqui no gabinete do vereador Major Palumbo, com o assessor dele, o Humberto, tá? A gente vai ter uma reunião na Secretaria da Saúde e aqui estamos convidando ele para participar da reunião para falar sobre esse caso, né, Humberto? Pessoal, recebi aqui do nosso colega Lorival, pessoa muito participativa aí, que está preocupado mesmo com a população, com o atendimento na região. E o Major Palumbo é um vereador que 30 anos de corpo de bombeiros, sempre fazendo resgate, socorrendo as pessoas e levando para os hospitais. Hoje ele acaba estando, sendo membro da Comissão de Saúde. Uma das missões do Poder Executivo, além de fazer as leis, é fiscalizar o serviço do Executivo para o bem da população. Isso está na Constituição Federal. Tem uma reunião, ainda bem que foi marcado aí pelas lideranças, uma reunião na Secretaria da Saúde, Secretaria Municipal de Saúde, que a gente tem um bom relacionamento, com demandas para melhorar o atendimento, ou seja, aí consulta, exames, redução de fila. Então, esse sistema aí na cidade de Tiradentes, tá? Nós vamos participar, vamos lá ouvir junto às demandas, já levar algumas coisas, algumas ideias nossas e ver o que a Secretaria de Saúde vai deliberar, porque é um problema que tem que ser resolvido, tem que ser amenizado. Então, de tempos em tempos, sistemas de segurança pública e saúde precisam de manutenção, precisam de uma acelerada, uma pilha, uma força, tá? Então não adianta só também a criação de unidades hospitalares se, como o Lorival colocou pra gente aqui, se o sistema não estiver fluindo bem, e o sistema tem que ir bem e dá para isso acontecer, como já houve mutirões no passado. Então nós vamos estar acompanhando, dar total apoio a este pleito, que é o mais importante que tem, porque aqui é vida ou morte, né? Doença, a saúde do ser humano. Então nós vamos para cima disso. Conte com a gente, conte com o vereador Major Palumbo. Perfeito, é isso, Pedro. Dê um like nesse vídeo. Junte-se a nós.